Rapaziada do Não Importa o Que Digam, como já dizia Leila Pereira, força palestra e não se preocupe com coisas que você não tem que se preocupar. Olha, seria cômico se não fosse trágico. Lembrando que teremos Não Importa o Que Digam nesse canal aqui amanhã, 9 horas da noite. Começar aqui mostrando para vocês algo que poderia ser mais engraçado, mas eu não consigo ver muita graça nisso, apesar de achar que esse cara aqui tem toda a razão, e vamos mostrar aqui para vocês, ó. Não sei se vai dar para enxergar aí, mas essa foi a declaração do técnico de um time que não tem estádio, mas que tem razão. É isso aí, rapaziada. O Atlético Mineiro, ele não tem estádio. Acho que você sabe disso, né? Muitos times no Brasil não têm a estrutura do Palmeiras. Mas quem diz que estrutura ganha jogo? Quem diz que estrutura entra em campo? Quem diz que estrutura é tão importante assim, né? Porque outro time que nem tem estádio tá aí na liderança do Campeonato Brasileiro. A diferença, antes de falar do estádio do Palmeiras, para como o Flamengo pensou a temporada e como o Palmeiras pensou a temporada, é que um time pensou a temporada para vencer e o outro time pensou a temporada para enganar o torcedor, né? Literalmente, quando a gente vê mais um jogo do Deverson, quando a gente vê mais um jogo, um primeiro tempo sem conexão nenhuma, que já foi falado isso lá no Insta Verde e nem pretendo repetir aqui, a gente só tem a certeza de que esse ano foi pensado de maneira. Foi pensado com as coxas, foi pensado de maneira amadora pelo senhor Alexandre Matos. Eu recebi várias mensagens aí, mostrei algumas lá no vídeo do Insta Verde, e principalmente o que faz eu estar aqui complementando para vocês é as mensagens dos palmeirenses, né? Ah, não tá satisfeito? Muda de time. É, esse seria o caminho mais fácil. Se fosse fácil assim mudar de time, todo mundo mudava de time muito fácil. Ah, tá ruim aqui o Palmeiras, vou torcer pro Grêmio. Ah, o Grêmio agora não tá ganhando, vamos torcer pro Cruzeiro. Ah, agora o Cruzeiro vai cair, então vamos torcer pro Internacional. Seria muito fácil se as coisas fossem assim, né? Acho que ninguém muda de time com essa facilidade toda, e isso não existe. Esse contexto não existe, essa discussão, ela é muito rasa. Só que eu recebi mensagens muitas a respeito do Deverson. E eu vou mostrar duas aqui para vocês que estão fáceis aqui no meu Instagram. Que a primeira é a comparação do Deverson com um humorista. Olha só aqui, ó. Seria cômico se não fosse uma tragédia. Conseguiram ler? Para quem não conseguiu ler, Deverson é o Liminha do Silvio Santos, projeto de animador de público de mau gosto. Já perdi a paciência com ele faz tempo. Outro comentário interessante, aqui já olhando mais pro lado técnico da coisa, é o do nosso amigo Lourenço. Não, Léo Lourenço. Leonardo de Souza. Ele falou isso aqui, ó. Vê se dá pra ver aí. Do Deverson. Se não der, print aí. Mas acho que dá. O Palmeiras só não venceu hoje porque o Deverson não sabe se posicionar. Se fosse o Luiz Adriano, teríamos vencido o jogo de hoje. É. Teríamos. O pior é que é verdade. Só que para muitos é exagero. Ontem eu termino a live lá pegando o celular assim, ó, tacando no chão. É porque o problema não é só o Deverson, mas é também o Deverson. E para um time que quer vencer, ele tem que eliminar os problemas. E eu acho que um deles é o Deverson. E aí, esse vídeo aqui eu me propus a falar de outro problema que aí envolve o lado técnico. Vocês vão perceber que conforme o Palmeiras for jogando no Allianz Parque, e se o gramado continuar ruim, como sempre está, hora muito ruim, hora não tanto assim, o nível de futebol que já é ruim, ele vai ficar cada vez pior. Ele vai ficar cada vez pior. Muitas vezes é impraticável e até dá para entender quando o Felipão pensou em, ah, vamos dar chutão, vamos jogar de maneira vertical e seja o que Deus quiser. Porque como é que você vai trabalhar a posse em um gramado como o do Allianz Parque? É engraçado que o Palmeiras vai pro Pacaembu e a coisa acontece. E não é por conta do Pacaembu, por conta do perfil do torcedor, não. Eu acho que tá nessa questão do gramado. Por que não pensar numa grama sintética, ou por que não discutirmos uma solução? Seja ela uma grama sintética, seja ela alguma forma de tampar o gramado,
se é que isso existe, acredito que com o dinheiro e a estrutura que tem Palmeiras, W Torre, dá para fazer alguma coisa sim. Então, algumas atitudes estão sendo tomadas, porém, a gente ainda vê um gramado que não acompanha essa arena. E isso vai ser para os próximos 30, 20 anos? O Palmeiras com uma casa de primeira e um gramado de terceira? Rapaziada, o gramado já varia aqui da Moca, é melhor. Podia até pegar ter feito esse vídeo aí lá. Eu vou ver se eu consigo. Vou trocar uma ideia para ver se eu consigo. Inclusive, para quem não sabe, parte desse gramado da Javari é do antigo Palestra, aqui da Moca. Então, como é que pode um estádio como o nosso? Eu sei que tem todos os acordos e é o preço a se pagar, tudo bem. Mas vai ser isso mesmo? Durante 20 anos, a gente vai ter que engolir esse gramado por conta dos shows? Então, não faz nenhum sentido. Não faz nenhum sentido investir em time, não faz nenhum sentido investir em treinador que quer trabalhar posse de bola. Então, rapaziada, no jogo de ontem, a culpa foi do gramado, que o Palmeiras empatou? Não, não é isso que eu tô querendo dizer pra cá. Tô querendo dizer que em meio a tantos problemas, a gente vê um Palmeiras e as pessoas que estão ligadas lá somente pensando no dela, né? Leila Pereira é sempre a mesma coisa, o Instagram dela é patético. Eu não sei se é ela que administra o Instagram ou se é uma outra pessoa, é patético. As postagens feitas lá, protocolares, são patéticas. É, quando perde, empata ou um resultado fora do contexto, força Palmeiras, o Palmeiras é gigante, não sei o quê. Eu vou pegar o Instagram dela e ler os melhores comentários agora, nesse momento aqui. Faz 40 minutos só que ela postou. Vou pegar os melhores, vou ler os comentários aqui de maneira rapidinha, porque eu tô com pouca bateria aí na câmera, tá? Leila Pereira, última publicação. Estou aqui, ó, tá? Na última publicação dela, que eu termino o meu vídeo com ela, inclusive. Chega de mídia, Leila. Que esse ano não, que eu não sei o que passa na cabeça desses jogadores. Uma semana treinando para chegar no jogo e joga sem alma, sem garra, sem coração. A nossa torcida não merece por isso. Tenso, falta vontade de alguns jogadores, mas não desisto. Time fake. Até quando uma andorinha só não faz verão? O cara falando aqui do Dudu. Enfim. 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 Gramado ruim. Time ruim. Na grande maioria, porque o Dudu só não dá pra tirar como parâmetro pra um time todo. E assim começamos mais uma semana e projetando o clássico contra o Santos fora de casa. Comenta aqui embaixo o que você pensa a respeito do gramado do Allianz Parque, do que você viu na partida de ontem e do que tá sendo pra você o 2019 do Palmeiras. Se você quer um vídeo mais leve, até mais completo, o último vídeo do canal está verde. Tamo junto, galera. Até a próxima. E vamos pra cima do Santos aí. Que pelo menos lá, acho que dá pra praticar um futebol melhor com o gramado que tem lá na Vila Belmiro.